Fala pessoal, tudo bem? Você que acompanha o nosso trabalho aqui no canal Home Studio Livre TV, tá ok? Então vamos aqui, ó, tirando, vendo alguma coisa para tirar alguma música. E então eu tava dando uma procurada em alguns timbres aí, tá ok? E resolvi aqui fazer um pouco dessa comparação aqui. Esse não é o vídeo oficial sobre este assunto, mas falar um pouco para vocês, qual que alguma para vocês sentirem aí um pouco da diferença que a gente encontra no Nessa questão de samples que nós encontramos por aí, que é essa série de vídeos, né, que eu sempre faço, e com samples de libraries originais, tá ok? Então vocês viram aquilo que eu sempre falo. Talvez eu até receba críticas por causa deste vídeo, tá? Mas tudo bem. Eu costumo sempre dizer o seguinte: se você reparar aqui, então eu peguei um sample desses que nós achamos pela internet, e eu reparei a seguinte situação. Vou colocar aqui, vou tocar o sample aqui. Então, o sample aqui, ó. O que que eu tenho aqui, pessoal? Eu tenho muita ressonância sobrando, muita ressonância sobrando no nesse piano. E vocês viram que, se comparar isso, esse tanto de excesso de ressonância, de efeito que o pessoal coloca, com um piano original que eu tenho aqui da XLN Audio Addictive Case, vocês percebem totalmente uma qualidade totalmente diferente, não tem nada a ver, entendeu? Então, quando o pessoal falar para mim: puxa, Gui, você usa alguns samples, algumas coisas? Eu até uso algumas coisas, mas é poucas. Geralmente eu uso a library original exatamente, pessoal, por causa desse problema. Desse problema. O pessoal coloca muito efeito, muita reverberação e não fica legal o timbre. Já dou meu testemunho aqui, não fica legal o timbre, tá ok? Então, nessa série samples de hoje que encontramos por aí, eu não vou mostrar o sample que tá ali, é um sample de um teclado Yamaha, do MOX, tá ok? Mas o sample original desse teclado não é assim, não é dessa forma, entendeu? O sample original não é dessa forma. Existem vários samples desse daqui, tá? Existem vários samples desse MOX por aí, eu peguei um para testar aqui, tá ok? Ultimamente eu não tô colocando os créditos de quem, pelo menos nesse vídeo, de quem fez o sample, exatamente porque o pessoal às vezes acaba achando o seguinte, que eu tô denegrindo a imagem de quem fez o sample, e na verdade não é isso, tá? Eu tô mostrando, se você pega o material, você coloca na internet, então você tá pondo esse material à prova, as pessoas vão olhar, nem, não vai ser aceitável para todo mundo, eu tô mostrando pro pessoal o que é que tem aí, tá ok? Então, outra coisa que eu sempre falo é quando você pega um sample assim e você tenta encaixar ele dentro de um contexto, numa música, numa mixagem que você está fazendo, por causa dessas ressonâncias, fica muitas vezes difícil trabalhar. Muito mais fácil você trabalhar com uma libra original que tem essas menos ressonâncias, você não tem que ficar cortando frequências para tirar isso, que na verdade muitas vezes torna-se um problema. Então, para algumas situações, talvez isso sirva, mas para as outras não. Mas, por exemplo, nesse caso desse piano que eu estou mostrando para vocês hoje, não existe nem a opção de eu tirar esse excesso de ressonância que eu percebo aqui. Eu falo que é excesso, pessoal, porque se comparado ao mesmo timbre, com uma library ou um timbre original de um piano, você não vai ver esse tipo de ressonância exagerada, tá ok? Então, pessoal, na verdade é isso. Então, tocando o timbre aqui, ó, do Addictive Case aqui, ó. Você percebe outra coisa, é outra diferença, entendeu? É muito, é aquilo que eu falo pro pessoal, é uma diferença absurda de qualidade, tá ok? Então, essa dica que eu digo, que eu tô dando para vocês hoje, são samples que encontramos por aí, eu tô fazendo essa comparação de uma library de um timbre de piano original com um timbre de contact que nós encontramos por aí. Nesse caso aqui, e como muitas vezes sempre acontece, a Libra ali se saiu muito melhor. Tá ok? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço aí. Até a próxima. Lembrando que esse Addictive Case ainda deve estar gratuito no site da Foxrite para quem tem equipamentos da Foxrite registrado no site deles. Tá ok? Um abraço. Até a próxima.